Bolu! Bolu! O quê? Ali. Troca 10 pro eixo 3 quartos. Centímetros. Xis. Tá filmando, não vai tirar foto não. Bastante cola. É pedido. É pedido. A emenda é 3 centímetros e meio. Cuidado. 3 de 4, 3 de meio. Não vou babipar. Pedido, dá licença. É, faz mal. Faz mal, fala.
água de uma delícia. Conheci as da pare que vem da vida muda. Minha família, com os irmãos na parceria. Lembro Júlio, Koala, Paulinho, nós todos quis mais. Correndo sempre junto com tu. It's never too late, eu risco. O que não é meu, eu não trisco. Mas se for pra bem disso, pra uau! Dar, não, não vou levar o pau, preciso. Thank you.
Fala tchau. Tchau. Até a próxima. Fala forma. Beijos. Beijos. Quem você é? Oi, Magalhães. Enzo Magalhães.